Dario Conca. Acelera o argentino, faz o cruzamento. Michael! Gol! Gol de artilheiro, gol de centroavante. Subiu bonito, cabeceou com estilo pro chão. Michael! Presença boa ali do Hernandes. E olha que bola pro Michael. Mano a mano, ela arriscou! Gol do América! Michael aos 26 minutos do jogo. E pelo lado esquerdo tem espaço Marquinhos. Carlinhos fez o toque no meio, ajeitou. Olha de novo, o Michael bateu e fez! Batendo de perna esquerda, bola de novo, fechada! Gol! Michael! Pro Fluminense! Comprovando a sua fama de artilheiro, testaço pro fundo do gol.